Em abril do ano passado, 2021, na cidade do México, uma testemunha conseguiu filmar em boa qualidade um OVNI que muito se assemelha às vimanas. Para quem não sabe, as vimanas eram máquinas voadoras que foram descritas na cultura antiga indiana, principalmente em textos hindus. Estas máquinas seriam um meio de locomoção dos deuses, nelas, segundo os mitos antigos, haviam armas e eram capazes de voar em velocidades incríveis, assim como as características de um OVNI atual. Veja agora o vídeo. Antes de prosseguir, deixo claro que o vídeo não passou por análise técnica e não há garantia de sua autenticidade. Mas considerando o vídeo como real, e principalmente considerando também que não se trate de um drone, um balão ou qualquer outro fenômeno, possivelmente é um registro muito bom de uma nave de origem alienígena. Digo que é possivelmente alienígena porque aeronaves humanas não possuem esse tipo de formato e não ficam pairando no ar dessa forma. A comparação com as vimanas também é justa, já que muitos desenhos antigos mostram justamente naves muito semelhantes a estas. Muita gente considera, e com razão, que os antigos relatos indianos que falavam dessas máquinas voadoras dos deuses estavam, na verdade, fazendo uma descrição de naves alienígenas e que os deuses eram, na verdade, extraterrestres. Esse é um ponto de vista que, inclusive, é adotado por muitos ufólogos e entusiastas da ufologia, de que os mitos religiosos, tanto os antigos quanto os atuais, são baseados, na verdade, em contatos extraterrestres. É óbvio que não existe nenhuma evidência sólida de que isso realmente possa ser o caso, mas é inegável que existem muitas coisas que nos deixam abertos a essa possibilidade. Mas e você, o que acha? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, vir membro. Se puder, clicando em seja membro e me siga lá no Instagram.